As melhores prendas chegam muitas vezes aos lugares mais improváveis. Nesta terra até o Natal demora a chegar. Parece que nem sequer vamos ter festa este ano. Das formas mais inesperadas. Mas o azar de uns pode ser a sorte de outros. Rapidamente aquele néctar estava por toda a parte. Que burrinho! Se toda a gente tiver uma garrafa em casa, acabou-se o negócio. Estás a perceber, oh cara de piso? Notícia de última hora, em cabeça de lobo, milhares de garrafas de licor verão. Só me faltava esta. Oh Fonseca! Tu já viste isto? Eu quero as minhas garrafas aqui amanhã, até ao fim do dia. Se não... Estás a perceber? Eu tenho um plano. Oh. Epá, eu nem sequer gosto disso. Gostas. Só ainda não sabes como. Gelo picado. Sumo de limão. Maracujá. Licor beira. Maracujá. Isto muda tudo. Mas ia? Meteste o pé na argola. Mas afinal, o que é que se bebe aqui? Um beirão de sorte. Vais dar sorte este Natal?